dia de cachorrada, noite das safadas, bloco das piranhas. Ele, vai partir pro bloco usada hoje, das piranhas? Com certeza. Ih, aquelas crocâncias toda. Ô, Vladimir, salve minha bicicleta. Ô, Vladimir, minha bicicleta, rapaz. Ô, qual foi da dele, mano? Pô, que isso, mano? Ah, pô, já foi pra bicicleta, mano. Pô. Aquele pique. Hoje eu vou pegar as quatro. Bloco das piranhas, não tem jeito. Quer saber? Brotar ali nos cria. Mas como? Não vou sair de piranha de jeito nenhum. Postura total, na moral mesmo. Visão, Catiel. Fala comigo, meu irmão. Tá no bloco das piranhas hoje? Ô, que claro. Visão. Que isso, que chuva é essa, mano? Papo reto, desanimou legal, legal. Papo reto. E os criazinhos ali, vou brotar, nada com nada mesmo. Qual vai ser? Brotar limone comigo, mano. Mano, vai pegar a roupa aqui. Visão, paizinho. Aí, brotou. Fala, ah, garoto. Brota assim do nada. Mano, vou brotar aqui em casa, vou pegar a roupa pra mim pro broco. Roupa, rapaz. Ah, roupinha, mano. Ih, cara, tá ficando meio maluco da cabeça. Mano. Vai pra onde? Chega aí, zero, velho. Chega aí. Vou pegar as três, ou as quatro. Vai pegar quanto hoje? Hoje é dia de cachorrada, noite das safadas. Vai brotar? Ainda! Hoje eu tô mais confirmado no bloco das piranhas do que minha calcinha, fio dental. Vai mesmo, bom! Faz já meu negócio, depois pode me chamar de rainha da caixa preta. O bagulho é uma postura, mano. Tá com a roupa, não? Tá com a roupa, não? Foi, mano. Solta, rapaz. Hoje tem, irmão. Hoje tem. Hoje tem. Pô, que isso? A tempestade? Que isso? Vai sair nessa tempestade aí mesmo? Mano, vou falar pra tu. Já enfrentei tanta chuva que nem tenho mais medo da tempestade. O bagulho é se divertir. Hoje eu não vou dar. Hoje eu vou distribuir. Hoje eu não vou dar. Hoje eu vou distribuir. Hoje eu não vou dar. Hoje eu vou distribuir. Vou botar nesse bloco das piranhas. Sem hora pra voltar. Sem arrependimento, é hoje. Pegar esse bloco, só esse bloco mesmo. Posturado. Posturado. Amiga, em chuva de banana, eu faço meu bumbum de guarda-chuva. Atenção, olha essa tremedeira. É o treinamento do bumbum. Bora sair, rapaz. Se bem que você tá com um dia bem linda, né? Vai. É toda sua, toda sua. A Mulher Maravilha está diferente. Hoje é dia de cachorrada, noite da safada. Bagulho é postura, mano. Papo reto, mano. Mas vou te falar. Pensando bem, bagulho, tu desmiolava pra mim, mano. Não, vai ficar gastando. Oi, mano, tá maluco. Olha aqui, rapaz. Olha aquela bundinha, eu sabia que tinha bundinha assim. Olha lá, rapaz. Ué, mano. Vai ficar doidão. Já bebeu? Ué, mano. Bebi o quê, mano? Só tô um pouco na onda, mas deixa a visão. Olha a bundinha, olha a bundinha, olha a bundinha dela. Olha. Essa é que é, né? Você vai ter. É você, né? Você ouviu? Ué, mano. Não precisa saber de porcaria nenhuma. Tá bom, tá bom. Para. Joga no meu peito. Joga que eu vou matar igual Ronaldinho Gaúcho, de esquerda. Mano. De esquerda, vou matar de esquerda. Mano, vou matar de esquerda.
Vou matar. Ó, oh, confirmação. Vou matar de esquerda. É. Como que ela tá jogando? Vai. Eu quero ela. Vai. Bem, vai, solteiro. Bem, delícia. Trocante. Sou trocante. Delícia. Ui. O que você tem pra mim? Sai, sai, que esse já é meu amiga. Amiga. Esse já é da Jezabel. Esse já é da Jezabel. Jezabel, calma. Você sabe por que eu sou chamado de Jezabel? Eu sou chamada de Jezabel? Por causa de quê? Porque eu tô destruindo os profetas. Então, tem um profeta ali pra você. Que isso, pensei que era tu? Não, né? Eu não. Ali, uma amiga ali, ó, falou que te quer. Preto? Até vou com ele, mas tem uma condição, fofinho. Fofinho. É minha amiga. Vai ser. Tá maluca. Minha amiga, olha, olha a cara da gostosa. Só não tem cabelo, mas é maravilhosa. Vai, preta, dá uma rodada. Olha o tamanho dessa raba. Vai, joga na vara. Qual vai ser do vocês dois? Não. Vocês dois, nós já tá indo. Só ele. Fica lá, 5 minutos, nós tá indo. Vai, troço. Vai, já tem uma meta. Só tem que tomar cuidado pra não pegar sapinho. Ei, moleque. Passa a visão. Pá, deu certo, mas como? Sobrou pra mim também, mano. Eu quero aquela pretinha. Então, foi ela mesmo. Ela? Foi ela. Você fechou? Mas não, mano. Ah, é sempre você que estraga. Ih, pô, tá maluco. Superman ficou fraco. O pinguim jogou criptonita. Lex, Luthor e Coringa roubou o lance da Mulher Maravilha. O Superman ficou fraco. O pinguim jogou criptonita. Lex, Luthor e Coringa roubou o lance da Mulher Maravilha. Agora a maneira não vai ter nada. Você vai nela. E você me vem. Aqui, ó. Aqui, ó. Vai, joga nele. Joga nele. Na tua mente vai ficar. Tinha que pegar um ar porque ninguém é de ferro. Ai, quebrada teiga na manteiga. Gostosão no azeite. Pegou esse 360, sabe? Ferro, rapaziada. Eu mesmo, Rony Oliveira, naquele pique. Gata preta, gato preto, bonitão, gostosão, garoto. Tropa, esse vídeo aí foi relacionado ao bloco das piranhas. Valeu, Teitei. Aquelas coisas todas. Espero que o geral tenha gostado do vídeo, mano. Esse foi engraçadão. Foi dos melhores, foi não? É pra falar, pô. Papo reto, foi mesmo. Engraçadaço. Deixa o like aí no vídeo pra fortalecer, pra me trazer mais assim, tá maluco? Segue lá no Instagram, tropa, @RonyOliveira. Juntamente com esse vídeo aqui, mano, eu postei uma foto com o Cachau lá, que eu tô com essa roupa e Cachau também. Então, quero ver geral ir lá nessa foto que eu postei no meu Instagram, que tá aparecendo aqui na tela, e comentar assim, ó, o Scria cabuloso, aquele jeitão lá. Vai lá, geral. Compartilha esse vídeo com um amigo teu, se inscreve no canal, até porque nem todo gato preto é sinônimo de azar, e eu sou o preto que faltava na arco-íris. É só uma brincadeira, rapaziada. Se levar pro coração, o problema é seu.